Este é Paulo, filho de nossa amiga Helena e esposo de Fernando. Tem se deixado ser influenciado por inimigos do passado. Você o traiu. Desonrou, traiu a sua confiança. Agora eu vim resgatar vocês. Um ano, Otávio! Você perdeu a oportunidade de matar o cara. Você não consegue nem chegar perto dele mais! Você tá completamente sozinho. Mas essa luz era uma atração irresistível. Me atingiu como flechas mesmo. Quero ser criança outra vez. E eu quero poder te chamar de pai, Paulo. Calma, amor. Seja o que for, eu te amo muito. Não sei. E aí? Deu certo? Não? Olha, amor, eu sinto que tá chegando. Eu consigo imaginar o nosso filhinho, sabe? Tão lindinho. Au! E era um lobo. E aí? O lobo veio. E se a gente visse um lobo, vocês iam ficar com medo? Eu acho que vocês iam ficar com medo e eu ia ficar com medo também. Mas Francisco, ele tinha tanto amor, que ele olhou pro lobo. O lobo olhou no olhar dele e o lobo se modificou. É, se modificou. É, gente, acabou nossa aula. Agora a gente tem um intervalo e depois vocês vão ficar com o tio Davi, tá bom? Então vamos. Vocês me ajudam a pegar os livros? Me ajuda a pegar os livros. Isso. Isso, me entrega os livros. Obrigado. Obrigado. Tchau. Até amanhã, viu? Até amanhã. Tchau. E aí, conseguiu terminar dessa vez? Não, eu ainda tava na parte do lobo, pra variar. Acho que o curso que você deveria fazer é como contar uma história sem enrolar. Bora? Eu tava pensando em pedir pro Estevão pra eu vir surdo na próxima vida. Sério, Otávio? Sério. Eu penso assim, se eu não precisar ficar ouvindo essas piadinhas ruins sua, aumenta em 300% minha chance de evoluir. Para, seu bobo. Não, mas é sério. Eu acho que eu vou pedir pra vir com algo mais, sabe? Algum outro tipo de problema, um problema de visão. Ai, Otávio, confia em mim. Eu já estou nesse planejamento há 7 meses. Você não precisa de levar tantos problemas assim e nem precisa de ter tanto medo de voltar. Mas é que eu tenho medo que se for muito fácil, eu acabar atrapalhando tudo de novo. A gente já conversou muito sobre isso. Você também tem que confiar nos seus pais que estão trabalhando e se preparando para isso. É. Você vai ter uma boa base de educação, vai crescer numa religião com boas práticas e o mais importante, você se preparou muito do lado daqui. Tá cheio de vontade de acertar dessa vez. E tem algo a mais ainda. Eu estarei lá pra puxar a sua orelha se acontecer qualquer coisa. Como se não fosse errar também, né? Eu não vou errar. São 13 anos estudando pra isso. Eu já fiz todos os cursos possíveis e imagináveis. Ah, chegamos. Estevão, a gente pode rever o meu planejamento novamente? É porque a gente já decidiu o local e a família que vai me receber, né? A gente já também decidiu as minhas principais necessidades de criança e de adolescente. E eu adorei uma coisa, adorei a decisão profissional. Eu sempre quis ser professora de criança. Eu acho que a gente aprende muito com isso, principalmente a ter disciplina e paciência. Eu é que sei, né? Eu só tô em dúvida quanto ao meu desencarne. Você já me convenceu que é melhor eu voltar antes. Mas eu queria tanto ser avó. Eu queria conhecer os meus netinhos, poder mimá-los assim. Será que a gente não consegue esperar até os 60? Podemos rever essa questão, sim. Mas lembre-se de que tudo isso vai depender de suas ações e méritos nessa nova vida.
Eu não tô preparado pra planejar minha morte, não. Calma, Otávio. Ainda temos muito a refletir sobre as suas necessidades. Mas o planejamento do momento do desencarne é muito importante nesse planejamento reencarnatório. A morte, para aqueles que tiveram uma vida reta, nada mais é do que uma suave mudança de estado, mas ainda assim muito marcante para o espírito. Não tem um jeito mais fácil de fazer esse planejamento, não? Sei lá, o plano pronto. Ih, tá querendo moleza, é? Olha, a maioria das reencarnações na crosta acontecem de forma padronizada, sim. Mas parte delas, como é o caso de vocês que querem elevar-se em cultura, conhecimento e, consequentemente, em responsabilidade, o processo reencarnacionista é mais complexo, fugindo à expressão geral. E a gente achando que desencarnar é o que é difícil. Muito mais doloroso é renascer que morrer. Aqui está o meu plano genético. Eu tenho que entregar pro Thiago. Vamos? Eu vou sentir muita saudade de vocês. Eu não vou sentir sua falta, não. Você já tá indo tarde, na verdade. Amigos, que bom revê-los. Tenho trabalhado no plano e no modelo dos dois. E o seu, Bia, já tá pronto. Ai, que emoção. Olha, fiquei muito feliz em saber da sua decisão de aceitar a sugestão dos irmãos orientadores quanto à deficiência na mão esquerda. A resolução lhe fará um grande bem. Eu sei que não vai ser nada fácil, mas eu tenho muita fé. E essa encarnação vai ser muito importante para mim. Isso mesmo, Bia, isso mesmo. O seu processo já está tudo pronto. Hoje mesmo você será conduzida à sua futura residência para iniciarmos os trabalhos de ambientação magnética com seus pais. Serão algumas semanas próximas a eles até a ligação se realizar. Otávio? Já lhe informei que não será possível acompanhar o processo reencarnatório da Bia de perto. Portanto, façam suas despedidas, só se encontrarão novamente no plano físico. Vai dar tudo certo, Bia. Fica tranquila, que eu te encontro lá na Terra. Acho que quem tá nervoso aqui é você. Me dê um abraço. E ore por mim. Tá bom. A implantação foi um sucesso. Bia já está na Terra e a gravidez procede muito bem. Excelente notícia. É por isso que você precisa ter atenção nessa questão do sono. Porque talvez tenhamos que completar esses cursos na época. E se você não tiver disciplina para vir, vamos ter dificuldade de manter esse trabalho. Estevão, é a Bia. O caso é grave. A mãe dela acabou de brigar com o namorado e ela tá tentando um aborto agora. Vamos. Precisamos de muita prece e vibração nesse instante. Você não poderá ir, mas contamos com a sua energia daqui.
Que bom que veio vê-lo. Vou deixá-lo a sós. Eu não tô acreditando. Como que sua mãe pode fazer isso com você? A gente tinha feito tantos planos. Era eu que não terminava as historinhas, lembra? E agora, como é que vai ficar a sua história, Bia? Não. O Estevão me pediu pra ser mais positivo. Bia, eu te prometo. Prometo pra você que eu não vou perder essa oportunidade. Eu juro que eu vou agarrar com unhas e dentes essa vontade de viver. Por mim e por você. Mas eu queria tanto te encontrar na Terra. Se não, não for possível. Ai, Jesus. Que eu possa aproveitar essa chance. Muitos outros, como você, às vezes não tem. Acontecer a mesma coisa comigo, Estevão. Calma, Otávio. E se eles desistirem igual desistiu essa covarde? Você viu? Ela acabou com os planos da Bia. Calma. Olha, a primeira coisa que devemos fazer é livrar os nossos pensamentos do julgamento, que pode trazer consequências muito venenosas para nós e para nossa irmã que infelizmente optou pelo aborto. Não conhecemos o seu passado espiritual, as suas fraquezas morais, e mesmo que o ato ocorrido seja injustificável, ele não pode ser motivo jamais para esquecermos do amor e de que devemos perdoar quantas vezes forem necessárias. Qual seria, na mesma situação da nossa irmã, a nossa própria escolha? Quais não foram nossos próprios erros em tantas outras existências que sequer imaginamos as consequências disso? Qual será o futuro a ser preparado para essa irmã? Oportunidades de resgate através da dor ou através do trabalho de caridade, assistência, que ela mesma poderá escolher. Agora, nesse momento, Otávio, nós temos que orar. Orar por essa irmã e pela Bia, para que esse processo não se transforme em vingança e ódio, e principalmente, para que em outras oportunidades a escolha seja de aceitar a vida. Eu sei, eu tô com medo. Vamos fazer assim, olha, vamos repassar. Vamos repassar passo a passo como tudo vai acontecer. Eu vou te ajudar. O que você acha? Olha, logo você receberá a visita de pessoas muito especiais que lhe aguardam para desejar boa sorte na nova jornada. Em seguida, estarei te esperando junto aos demais espíritos construtores para a operação de transformação de sua forma para infantil. A operação não será curta nem simples,
mas você terá de se esforçar a ser criança a fim de aprender a ser homem. Depois prosseguiremos para a Câmara Conjugal. Ah, Otávio, tenho certeza que nossos amigos espirituais a prepararam com o maior carinho. Sob as bênçãos do Pai Altíssimo, eu mesmo farei a ligação dos gametas, buscando entre os milhões de espermatozoides o que corresponde à programação genética realizada por nós. Fixando nele o potencial magnético, ajudarei o espermatozoide escolhido a desembaraçar-se dos companheiros para que seja o primeiro a penetrar na pequenina bolsa maternal. Depois, com muito, muito carinho, vou ligar o embrião recém-formado à sua forma diminuta de criança, selando o início do processo reencarnatório. Depois disso, Otávio, você será entregue à sua mãezinha em um encontro de infinito amor. Chegou a hora, meu irmão. Chegou o momento de seguir para sua nova vida. Alguns irmãos vieram se despedir. Há mistérios peregrinos no mistério dos destinos que nos mandam renascer. Da luz do Criador nascemos, múltiplas vidas vivemos para a mesma luz volver. Buscamos na humanidade as verdades da verdade sedento de paz e amor. E em meio dos mortos-vivos, somos míseros cativos da iniquidade e da dor. É a luta eterna e bendita em que o espírito se agita na trama da evolução. Oficina onde a alma presa forja a luz, forja a grandeza da sublime perfeição. Bendito quem ensina, quem luta, quem ilumina, quem o bem e a luz semeia. Nas fainas do evolutir, terá a aventura que anseia nas sendas do progredir. Uma excelsa voz ressoa, no universo inteiro ecoa. Para a frente caminhai, o amor é a luz que se alcança. Tende fé, tende esperança. Para o infinito marchai. Chave do carro? Tô sim, amor. Empresta, por favor. Aqui. Vou buscar umas panelas pra sopa. Você vai ficar aí? Vou sim. Sozinho? Papai!